amores! Meu nome é Fernanda de Freitas, do canal Top em Orlando. Estamos começando o nosso especial de festa junina. Vamos para a vinheta? Puxa esse fole, cabra macho! No vídeo de hoje eu vou mostrar como eu fiz essa fogueira aqui, ó. Super prática, você coloca pipoca, amendoim, o que você quiser. Super prático mesmo. Se você ainda não é inscrito, por favor, né? Ative o sininho para receber notificações. Dê um like para ajudar meu canal a crescer. Compartilhe com seus amigos e me siga no meu Instagram, fernanda.top1. E se você fizer alguma coisa que tem aqui, me marque no meu Instagram. Ou se você fez alguma coisa já inspirado no meu canal, alguma coisa que já foi feita, ou mostrando o seu trabalho também pra mim, eu vou adorar estar curtindo e repostando. Então é fernanda.top1. Então, vamos pro vídeo. Olha, vamos para uma outra ideia. Olha aqui, ó. Que é pra você colocar, enfim, docinho aqui dentro. Não sei se tá chovendo muito aqui, então não sei como que vai ser a chuva. Vamos usar palito de sorvete, EVA com glitter amarelo e vermelho, celofane, cola quente e uma folha de papel sulfite ou o próprio EVA. Então eu vou estar usando 4,8 com 6,14, né? Eu acho que é isso. Mas vamos fazendo para vocês verem como que é fácil, ó. Esse daqui que eu comprei, ele é tão fininho, tem uns que são mais grossinhos. Eu não sei o porquê que esses são tão fininhos. O que eu vou fazer? Eu vou colocar um pouquinho de... E eu vou colocar eles em pé, ó. Porque se for deitado, vai precisar usar muito. Então, a gente tem que economizar, né? Ó, então eu ponho um pouquinho de cola aqui. Venho aqui e vejo aonde tá o outro. Opa! Vai organizando aqui, ó, pra ficar certinho. Aí você vem aqui. Gente, aqui tá caindo o mundo. Nem é época mais de chover, né, gente? Ó. Aqui. Agora esse vai vir deitado. Você vem aqui e aqui. Aqui. E vocês me contem aí, vocês gostam de festa junina? Se você fizer alguma coisa que você viu no canal, não necessariamente precisa ser de festa junina. Se você vê alguma coisa que se inspirou, me marque no Instagram, mande foto, que eu vou adorar curtir, compartilhar, mostrar aqui no canal também. E mande também, me marque no trabalho de vocês também, para eu estar vendo, estar curtindo. Isso daqui é super simples. Dá pra você fazer com seus filhos. É claro que cola quente com a criança não dá, que ela se queima. Mas você pode fazer com cola quente também. Com cola branca ou com cola de silicone também, que ela não é quente, né? E aí você faz com seus filhos. Dá pra você colocar na mesa, pra decorar também. Se você for fazer uma festinha de fazendinha também, aí você pode... Só mudar o tema aqui do fogo. Mas enfim, mesmo fazenda também tem fogueira, né, gente? A fogueira não necessariamente é só de São João. Geralmente é, né? Pronto, já fizemos essa parte. Agora o fundo você pode colocar o EVA. Eu coloquei a folha de sulfite mesmo. Porque eu acho que a gente acaba economizando, né? Opa, mas você pode usar o EVA também. Aqui. Aí você usa o EVA marrom. Eu tenho até aqui, ó, que eu iria colocar. Ó. Olha quanta fiozinha cola quente deixa, né? Tira tudo isso, né, gente? Pra dar um bom acabamento. Aí depois eu tiro. Então, às vezes, fica melhorzinho. Eu agora vou colocar o sulfite mesmo. Mas porque não vai aparecer, porque eu vou colocar o celofane. E vai colocar também as coisinhas dentro, né? Aí depende do que vai ser colocado.
Mas, enfim, eu com marrom com certeza fica mais bonito. Eu gosto, mas é a ideia pra vocês. E aí vocês vão tirando disso usando o material que você tem. E depois esse detalhezinho aqui do... que a gente tá usando os pares de... Júlio, você vai cair! Gente, porque gato é o cão, né, gente? Eles se empoleiram em tudo. Opa! Mas será que vocês estavam vendo? Então, que aí depois vocês podem estar usando esse mesmo que vocês fizeram. O problema é a gente ter lugar para guardar as coisas, né? Mas dá para usar para um outro tema. E aí é só colocar. Aí o que eu fiz? Eu coloquei no Pinterest molde de fogo. Aí eu peguei esse papel, não sei se é seda vegetal, acho que é seda. E coloquei em cima do celular, copiei, ó, são duas. Aí eu peguei o EVA com glitter amarelo, ó. Aí marquei aqui, geralmente eu marco com um alfinetinho. Mas, por causa do papel, fiquei com medo do alfinete rasgar o papel. E aí depois, como o papel fino, eu não quis passar com um papel mais grosso. Falei, não vou perder tempo passando isso não, vou usar ele como molde mesmo. Aí eu fiquei com medo, aí acabei usando um lápis 6B, eu acho que é aqueles mais molinhos para colocar. Então aí você cortou, que não tem segredo também. Você vai colar, ó, essa cola aqui, cola aqui. Júlio, sai daí. Vem aqui. Cola aqui. Aí o que eu vou fazer? Você pode colocar só na frente, você pode colocar nos 4 lados, e eu vou colocar nos 2 lados só. Eu vou usar como se fosse ele em diagonal, então vocês posicionam direitinho, ó, para eles ficarem em diagonal. Aí eu vou colocar um pouco de cola aqui, no de baixo. Não vou colocar lá embaixo, ó, eu vou colocar do segundo para cima, porque não queremos esconder muito o nosso fogo, né, ó. Agora aqui, vamos ver se aqui eu consigo, talvez ficar melhor, mais fácil de vocês verem, ó. Aí eu venho aqui, ó, passo um pouco de cola aqui, porque não precisa também ser muita cola, e no segundo também, ó. Aí eu venho aqui e colo aqui, ó. Puxa todos os fiozinhos. Olha, aí ficou em diagonal. Aí eu peguei papel celofane laranja, que eu já tinha também. E vou colocar ele aqui. Eu tinha até cortado, parece, no meio, mas eu não sei onde eu enfiei. Mas vamos cortar isso aqui. Pronto, já cortei. Ó, aí você dá, deixa eu vir por aqui, ó. Você deixa as pontas pra fora e você vai trazendo, ó, isso pro meio, ó. Tá? Então, deixa uma pontinha aqui. Vai descendo, ó, deixa uma pontinha aqui. Uma pontinha aqui, uma pontinha aqui, ó. Tá vendo? Ó, olha que bonitinho. Então, ó, não aparece tanto a folha de sulfite, mas se tivesse marronzinho eu acho que ficaria melhor, como se fosse parecendo a terra, né? Areia. E aí você vai ver o que você vai colocar aqui. Depois eu vou ver se eu finalizo, eu vejo o que eu vou colocar e mostro pra vocês. Mas a princípio é essa a minha ideia, pode ser um cacheporzinho, ó, de fogueirinha. Espero que vocês tenham gostado. Ó, aqui precisa dar uma cortadinha, deixa eu já dar uma cortadinha aqui, acho que ficou grande. Pronto, agora sim. Espero que vocês tenham gostado. Um beijo, até o próximo vídeo e tchau!